Fica aí, que eu vou tentar te seguir. Deixa eu tentar fazer uma live aqui. Galera, galera, achei um panto na rua. Tem panto na rua aqui, ó. Fiquei raro de acontecer. Sumiu. De tão raro, sumiu. É, não dá pra pegar, ó. Esse aqui não é outro. Ó, sumiu. Viu só que loucura? Não tem como pegar panto na rua, cara. Eles aparecem, tu tenta chegar perto, eles somem. Claro que tem, cara. Aqui, ó, mais um. Ô Sam, uma vez a gente acabou de fazer um serviço, né, em cima do estacionamento. Peguei um panto, hein? Deixa eu tentar botar na garagem, ver o que acontece. Pegou? Ô Sam, eu vou ficar aqui, ó. Fica aí, fica aí. Ô Sam, eu caio no mínimo, só que Deus, eu tô aqui no fundo. Vou ficar aqui no lugar onde você quer sair. Fala, Dom. Sam, uma vez eu fiz um serviço, aí quando eu terminei, eu nasci no estacionamento, tinha 6 pantos. Porra, não, cara, tem panto na rua, cara. Eu nunca tinha visto panto na rua, velho. Vou tentar botar na garagem o que acontece. Tipo, mas eu achei 6 pantos de uma vez só. Ah, esse veículo não pode ser armazenado na sua garagem, foi roubado, tem um rastreador. Mas é isso aí, galera. Eu falei pra vocês que não tinha panto na rua, eu tava batendo pé que não tinha panto na rua, que não tinha, que não tinha, que não tinha. Tá aí, tem panto na rua, vou postar o vídeo pra vocês aí, pra vocês verem como eu... Quando eu tô errado, eu admito, eu assumo. E tá na mão, quem gostou dá like aí, se inscreve no canal e esse vídeo é pra ti, Júlio. Tem panto na rua. Achei outro panto na rua aqui, cara. Valeu.